E aí está a evolução. Léo, nosso grande mestre de obra aqui, já conseguiu desenvolver já o processo do arco da boca do forno. Já fez também a nova boca de entrada da lenha. E agora já começou a fazer a parte do reboco. Você tá com o celular, né?